Aí, Ramiro, eu vou começar a desenhar aqui, beleza? Deixa eu dar uma olhada aqui na planta. Deixa eu dar uma pausa aqui para mim copiar isso daqui. Beleza? Então, deixa eu pegar aqui a parte de cima que deu 8,47. 8,47. Que deu 6,20. 6,20. E aqui vira 3,4. E aqui 7,40. Vamos ver se vai bater. 6,10. Deu uma diferencinha aqui, ó. Deixa eu ver de quanto que é essa diferença. Aqui. Deixa eu mudar de cor aqui só para eu saber certinho. Tá. O daqui aqui deu 2 centímetros. O daqui aqui deu 5 centímetros. Mas beleza. Para efeito de desenho aqui no. Não atrapalha em nada, tá? Vamos deixar assim mesmo. Aqui eu coloquei a medida do jeito que você mandou. Deixa eu pegar aqui cota. Cota, sim. Deixa eu tirar essa. Deixa eu criar aqui um layer aqui. Cotas. Beleza. Agora tem. Agora vamos aqui. Deu 8,52, que era 8,47, né? 6,20, 3, 7,40, 6,10, 1 metro, e aqui 2,20. É como deu 2 centímetros de diferença, né? 2,21. Beleza. Pronto, então. Vamos sair daqui. Tudo certinho. Então aqui isso daqui é a ponta da laje. Então eu vou criar aqui, ele falou que é 1 metro. 1 metro, certo? Aí aqui tem 1 metro, beleza? Então aqui é a parede. Certo? Eu não vou desenhar as paredes aqui ele só quer saber o jeito do telhado. Então tá, beleza. Deixa eu colocar aqui como se fosse parede. Ponto 15. Aí é a parede.
certo? Deixa eu ver se eu consigo fazer. Vou colocar aqui. Isso aqui eu vou considerar que é paredes. Vou congelar ela também. Paredes. Parede 3D. Então aqui é o seguinte, Ramiro, na hora que você for fazer o desenho para achar o espigão, tá? Deixa eu ver se tem aqui espigão aqui. Não tem. Deixa eu criar aqui. Espigão. Espigão. Deixa eu colocar uma outra cor. Aqui. Beleza, então, vamos desenhar aqui os espigões, né? Eu fiz isso aqui para poder achar aqui, achar esses dois pontos aqui, para ver que está tudo batendo. Certo? Esses dois aqui vai cruzar também. E aqui, ó, vai nascer outro mirinho aqui. Certo? Aí, esse daqui vai cruzar com esse. Isso daqui, vamos ver o que vai acontecer aqui, certo? Aqui ele vai ter a linha reta. Aqui talvez inverte tudo, viu? Aqui talvez dá isso. E aqui eu viro o mirim aqui. É isso aí. Esse daí é o jeito do espigão, tá? Agora eu vou apagar isso daqui. Eu vou colocar as medidas aqui. Daqui até aqui. Isso daqui, aqui automaticamente é igual, tá vendo? Aqui, aqui é isso daí, certo? E aqui também é igual. Opa. Aí, certo? Aí o tamanho dessa cumieira aqui é o tamanho da água furtada, né? É a mesma coisa, metro. Deixa eu apanhar o contrário. Certo? E aqui, ó, daqui até aqui, ó, esse ponto do 3,61, tá? Aqui vai dar a mesma coisa. 3, quer dizer, 3,62 e 1. Eu vou estar enviando isso aí para você, beleza? Aí vou continuar aqui agora o desenho. Isso daqui eu vou considerar como cota também, certo? Cota. Aqui, ó. Beleza. Aí a parede
3D tá aí, ó, certo? Vai dar certinho, né? Então, aqui é o seguinte. Agora vamos fazer a parte do esquema do madeiramento, certo? Que nem aí, ó. Deixa eu fazer uma cópia aqui. Eu ainda não fiz desse jeito aqui, mas vamos tentar, né, pessoal? Quem sabe dá certo. Eu acho que não vai dar certo, não. Tem que fazer do modo tradicional mesmo. Deixa eu dar um pause aqui. Então, pessoal. Quando tem esses 45 aqui, até para desenhar é mais ruim, sabe? Mas vamos aí. Deixa eu fazer uma cópia aqui, ó. Certo? Vou copiar aí, certo? Bom, o telhado tá ali, tá? Aqui tá polyline, então eu vou explodir ele, tá? Vai ficar line. Então aqui eu vou fazer isso. Vou ter que enganar. Vou ter que enganar o AutoCAD aqui. Vou ter que fazer isso aqui, ó. Vou ter que fazer isso. Só que deixa eu pegar outra cor aqui pra ficar bonitinho já. Ó, fazer isso. Certo? Fazer isso daqui. E. Opa! Não ficou bom. De coisa. Deixa eu ver aqui. Pronto, vamos ver agora. EXT. Seleciona. T. 68. Agora vamos unir. Beleza, pessoal? Pode ver que ficou quase igual, né? Água furtada, né? Só faltou o corte aqui. Não tem problema, não. Esse corte aí, eu vou fazer uma cópia aqui, ó. Copiar esse aqui. Deixa eu jogar aqui 5 metros. Aí aqui fazer isso, certo? Vou apagar isso aqui. Vou fazer um boldai aqui, ó. Tá? Vou estudar aqui, ó. Vem aqui 7 metros. Agora vamos mover isso daqui pra gente cortar ali. Só que daí a gente precisa de copiar isso daqui de novo. É assim, pessoal, desenho de AutoCAD tem que nem eu não sou bom nisso aqui, né? sou carpinteiro, então eu desenho isso daqui porque eu preciso, né? Preciso saber, mas professor desenha isso aqui bem rápido. Caramba, peguei a coisa errada aqui, não era isso. É o outro aqui, ó. Esse daqui que eu preciso levar. Copy. Deixa eu levar tudo lá que vai ser melhor. Não quer dar certo de um jeito, dá certo de outro.
agora eu consigo. Agora eu levo isso daqui lá. Entendeu, pessoal? Vocês vão entender por que eu tô fazendo isso daí. Agora eu vou subtrair ele. Aí eu consigo fazer agora o telhadinho. Agora isso aqui é 3D fácil. Entendeu? Aí. Quer ver aí, pessoal? Vai lá. Nossa, 8 minutos já. Deixa eu parede. A parede tá lá. Então, deixa eu pegar aqui. Deixa eu mudar aqui, pessoal. Dura o tempo. O tempo que é o ruim aqui. Vou fazer isso. Certo? Aí eu vou abaixar aqui 3 metros. Menos 3, que é o corpo da casa, certo? Aí aqui fica sendo a laje, né? Isso aí, acho que vai ficar melhor assim. Então, tá. Aqui é um desenho só pra poder mostrar que é o telhado da casa, né? Tá vendo? O beiral da casa lá é 1 metro, certo? Que nem aí, só para ter uma noção, viu, pessoal? O jeito que vai ficar o telhado, viu?